Também? Ao vivo? Mas a gente tá muito chique. Manda um beijo para todo mundo que tá assistindo a gente um no Instagram. Pimentas! É aquela câmera lá, Pimentas. Olha aí. Depois eu quero conversar com você. O que, que significa Pimentas? Tá. Eu tô. Eu, eu, eu sou um senhor de idade. É eu ah, muito Ai, é idoso, é. tadinho. Beijo, gente. Vamos, e aqui também, naquele celular Nossa, lá. eu tô ó. me sentindo no BBB. Aquele é o iPhone 2, gente. <laughs> gente Esse aí é o é iPhone 2. Ele tem que comprar um celular novo pra Rádio Globo. Já saiu o 8 e vocês não têm, ó. Saiu o iPhone 2, antigo. Mas tudo bem, tá funcionando, é o que vale. É seguinte, gente, o tema de hoje. Eu tô aqui com o Luiz Lobianco, meu querido amigo, ator, comediante, diretor. Com a psicóloga Regina Canabarro Raquel. pra ajudar. Raquel, foi o que eu falei. Falei Raquel. Não, é, você ouviu sei, Regina? Você falou Raquel, mas, mas é... é que o <risos> microfone <risos> tem um, um atraso. Confirmando que é Raquel. Ainda bem que no início eu falei que tô lento. Que aí dá uma justificada <laughs> se eu errar o nome. Ela vai mandar, vamos falar sobre isso? É. <laughs> É, o que você tem a dizer sobre que isso? Você se sente que sobre se isso? E, Ana Clara. A apresenta pra você. Também, Ana Clara, acertei, tá vendo? Sim, Olha, sim, é... básico. Daqui a pouco me chama de Maria Clara. Mas não tem problema, é um <laughs> atraso do microfone. Tudo bem, é normal. E a gente vai falar sobre o quê? Ainda dá para sonhar com um príncipe encantado em um mundo de conto de fadas? O mundo parou no sábado passado para assistir ao casamento real do príncipe Harry com a atriz americana Meghan McCall. Ou é, ainda vou aprender a falar esse nome. A cerimônia emocionante foi marcada pela união entre tradição e modernidade. O casamento real é quando o Reino Unido renova os votos com a monarquia. A onda azul e vermelha comprova a popularidade da realeza. Dois em cada três britânicos são fãs de Harry e Meghan. 600 pessoas mais próximas ao casal... Gente... De... Haja gente próxima, hein? É. 60, eu vou chamar só os mais íntimos. 600. <risos> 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 Ai, que bacana. Enfim, teve Elton John, o ex-jogador David Beckham, o George Clooney. Eu não pude ir porque eu tinha uma gravação aqui, mas. Eu, é, eu também saí do buraco, aí não, não deu dava pra tempo, chegar, não dava, dava tempo. E com essa crise dos combustíveis. E não, aí que não dava mesmo. Não dava mesmo. Mas mandei um beijo <laughs> pra todo mundo. Eu quero saber o seguinte, meus queridos convidados. Ainda existe essa coisa do príncipe encantado? Esse tipo de casamento que, para o mundo, para as redes sociais, faz com que volte, alimente a coisa do príncipe encantado? Porque, na minha humilde opinião, é algo meio. Retrógrado. É, antigo. Ah, não tem mais príncipe encantado, gente. O importante é, é ser feliz e vamos, e vamos errando e vamos aprendendo e vamos beijando na boca e vamos namorando e vamos casando e vamos separando. Uhum. Será que isso, esse casamento, faz com que. Ai gente, que coisa linda. Olha como eles são perfeitos e são lindos. Ainda existe Luísa, Ana Clara e Raquel. Diga ah, eu acho assim, é, é, primeiro, eu acho uma presepada aquilo tudo. <laughs> Segundo, eu Ai, adoro. Ótimo. Adoro a presepada. Amo ver a presepada. <risos> <Assistir>. <risos> Primeira coisa, acordei ver o vestido dela. Eu acordei e falei: "Meu Deus, o vestido da menina". Eu vi, as reprises tipo o carnaval, Ah, sim, depois. os melhores momentos. Melhores momentos. Seis ah, horas, tá. horas da manhã é impossível. Vi <laughs> a entrada, abrir alas e tudo. A rainha viu tudo. Ah. Terceiro, o que eu acho que chama muita atenção nesse casamento é que parece que nem ela, que é uma noiva é, é muito moderna, né? Uma Sim. noiva muito uhum. ligada frente, nos tempos é. atuais e consciente e tal. Nem ela, me, me, me parece, que tinha essa expectativa do príncipe encantado. Era uma mulher que não precisava de um príncipe encantado, porque ela já tinha uma carreira, uma ela carreira, tinha uma carreira. um trabalho, um pensamento, é. uma... E, e por isso mesmo, esse casamento eu acho que é tão interessante. É isso tão também acho. Novo, né? É, é tão contemporâneo. É. Fala de, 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 de. E representa, eu acho, também um, Sim. Um, um, um é novo, novo, né? Um novo olhar para as relações e, e para o que tem que ser. Então eu acho que isso é muito legal e eles são lindos mesmo. É, são. Então, então, é, são bonitinhos. É legal ver gente bonita, feliz. Vocês acham que ela, como o Luiz estava falando agora, e ela. O fato dele ser um príncipe é quase que uma coincidência ele ser príncipe. Ela se apaixonou é. por ele como se tivesse conhecido num, num bar, é num que restaurante. Eu acho, essa questão de príncipe encantado é muito. É, é, realmente isso, é muito retrógrado. E a gente tem uma ideia muito de ah, um príncipe encantado, uma pessoa linda, vai chegar no cavalo e vai te amar pra sempre. Vai te sempre, salvar, né? E vai ser incrível o melhor relacionamento da sua vida. A gente tá em 2018, todo mundo sabe que todo mundo tem defeitos, sabe? Nós estamos em 2018 e estamos voltando a andar a cavalo. É, exatamente. Por exemplo, por eu não tem exemplo tem porque diesel, não temos gasolina. isso, tá bem complicado. Mas mas acho que não. Acho que essa ideia de pessoa perfeita, ideal, incrível. Tem muita gente que tem ainda. Eu tenho amigas que dão Sim. um beijo e falam: Ai, meu Deus, ele me ama. Uh, estou apaixonada, entendeu? mas eu acho que isso, essa pessoa, o ideal de, ai, pessoa incrível, relacionamento perfeito, eu acho que está perdendo com o tempo, porque as pessoas estão vendo que as pessoas são reais. mas por sabe? outro lado também não é bom, Raquel, Sim. sonhar com um príncipe encantado, mesmo que um dia ele caia do cavalo, mesmo dia que ele vira sapo. sapo né? Eu Às não... vezes é sapo e de repente vira um pouquinho príncipe. príncipe, é um pouquinho sapo, um pouquinho príncipe, né? Porque é, só por aí... realidade também é meio chato, né? Não, é. Do tipo você não sonhar com aquele não, príncipe. É... ou com a princesa também. Depende então... um pouco, porque tem muita. Até no consultório, tem muitas mulheres, mulheres até que são bem-sucedidas no seu trabalho, na sua vida, que buscam e procuram um, um príncipe. Porque vai para o ideal, né? O ideal que ela tem do, que, do do marido, vamos dizer assim, né? Não de um príncipe em si, uhum. né? Como a Megan mas de um, o príncipe dela, né? O ideal que ela tem de um príncipe, né? Na, na, nas questões do que ela busca para a vida dela e isso às vezes atrapalha muito porque né? se, se você tá querendo uma relação com uma pessoa, com, com focando no ideal que, que é seu ideal, sim, vai bater, né? Porque aí vem você como você falou e a realidade como é que fica, uhum. porque ele vai ser sim príncipe sapo, mais ou menos, vai né? Vai ser de verdade, né? Vai ser, de, exato, vai ser de verdade. E isso às vezes causa uma ah, frustração, frustração. É, uma decepção, é isso. É, porque você tem uma expectativa muito grande quando você conhece uma pessoa, né? Que aí já fica, como você falou, das uhum. suas amigas, ai, ai, ele é tão bonitinho, ele me liga, ai, ele manda flor, aí vai aquela expectativa vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo e bate muito em alguns momentos, é claro, no ideal que a pessoa tem de relação. Alguém sabe, é, desculpa a ignorância, alguém sabe como eles se conheceram? Ah, eles se conheceram. Demais. Olha, com foi, a... foi lá na Lapa, eu acho. Eu <laughs> lá vendo o show, no né? No Buraco lá da Lacanaia. A... Não, Não sei se foi vendo. na Lapa ou se foi em Madureira, no, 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 no Mercadão. No mercado, Não, de repente <laughs> foi lá no São Bodno, é lá na Escola de São Eu acho que foi lá. no Castelo das Pedras. Ah, muito bom. Hoje eu tô afiadíssimo, gente? É ótimo. E falou que tá lento, então. <laughs> Mas alguém, você sabe? É, Ana? Eles, oh, eles se conheceram numa. Foi uns um, amigos em comum, uma reuniãozinha numa, na casa de amigos Jardim de... é. é. amigo, é. um. Aquele queijinho que a gente faz Aí lá é em casa, esse, eu, você, porra. Claro. Mas, mas as fofocas falam, né, que é, ele, ele já tava meio de olhinho nela, entendeu? Assim, que ele achava ela interessante, alguma Espertinho. coisa assim. Mas ela é linda, ela não é. é. Ela é gracinha. Linda, charmosa, Inteligente demais. Incrível. E tem a, a, a coisa também, um fator que é muito. Novo que é a, a, a Megan, ela é negra e a mãe Sim. no aí Sim. Tá, aquele coral negro cantando. Maravilhoso, né? Isso é muito importante. É né? muito representativo. É, ela ela, assim, ela traz muita representatividade com ela. ela. E, e, e esse esse teor de representatividade é, é Conectado. Eu acho que ainda tem muita coisa para avançar, Sim. mas isso é um sinal positivo. Eu um acho que dá um, é, é quase assim um divisor de águas, né? falando assim. Né? Eu, eu vejo assim, né? Da, da, daquela tradição tão ferra, ferrenha, vamos é, dizer é, assim, é. né? Daquela tradição britânica. Muito de, conservadora, Muito conservadora, ela até ela trouxe, porque é. quando o, o príncipe Charles se separou da da lei de dai foi aquela loucura não pode mais casar tem ninguém podia mais casar de, né por causa da, não era proibido o divórcio entre eles e tudo e aí agora vem uma americana né, uh, não é nobre não é nada uh, vem nessa questão assim de, nobre, sim, né, sim. de título não tem esse título não né? tem título sabe uma americana atriz e divorciada e mais velha que com a mãe negra é e o pai e o pai branco quer dizer Bem, ela vem trazendo, sabe, uma quebra de várias, ela vários trouxe, conceitos. Com esse casamento, eu acho que ela trouxe um frescor muito grande, assim, pra essa tradição grande que é o reinado e tal. Porque, assim, ela. Primeiro, que ela era uma pessoa. Extremamente bem sucedida. E eles têm muitos padrões, né? Saíram várias matérias falando o que você precisa é, fazer depois que você entra para, para o reinado. Porque você tem que obedecer ah, a várias regras. Ela é, não pode é. ter profissão e tal. E ela trouxe isso, ela é uma mulher super bem sucedida, muito bem resolvida, trouxe uma questão do feminismo também. Sim. Porque ela sempre se posicionou muito bem. Ela deu um discurso até que foi, que foi bem. É, é, comentado, porque ela se posicionou como feminista, defensora, sabe, dos direitos assim, da mulher e de ONGs e se posicionando a favor disso. Eu acho que isso foi um diferencial muito grande para uma nova fase do, de, um, de uma. Bolha, né que, que existia, porque é muito tradicional. Acho que existe a expectativa também, por ela ser moderna, à é. frente do seu tempo e não ter tanta tradição ou título, existe uma expectativa como é que vai ser o comportamento dela agora, é daqui que... para frente, nessa é. instituição real. que tem uhum. milhões de regras como a Ana Clara. Pois é, é, é muito. É, tradicional. Eu, pra sentar, pra sentar acaso, tem que sentar com a perna, de, não pode cruzar as pernas, protocolo, tem um coisinhas. É, assim, um é muito tradicional isso. mesmo. Eu, por acaso, é. É, estou, estava assistindo na semana do casamento. A, série, a segunda temporada da série The Crown. Ah, eu parei na primeira. Ah, eu é adoro. Assisto todas. Sensacional, né? É eu já Muito bem feito é, é um o elenco, muito afiado. É muito boa. E realmente uma, real. fala muito fala, desse, é. desse protocolo todo da família real, com, né, a tradição, como tem que ser. E a Rainha Elizabeth, como ela levou isso Sim. durante todos esses é. anos. Né? Eu acho que é o reino, maior é. reinado, é. mais tempo. Enfim. Mais, é, maior e aí teve reino. um dia que eu, que eu assisti um episódio Fui pra TV e tava passando reprise do casamento. Falei: olha só! Olha a vida é. imita a arte! A arte, a a arte vida, é. Se já misturando. é a oitava temporada, já. Olha, é, é a nona, né? Ela tá com o meu verbo É a nona temporada dessa série. Se a série, se quiser, ela vai, vai ter... se reinventar. Mas é anos interessante anos. que quando a gente vê o seriado, né, falando sobre a vida da realeza. É você vê como é complicado, né? Sai do conto de fadas, porque como a Ana Clara tava falando, ela agora ela vai abdicar, né, do da, da vida, Muitas ela não vai mais é. fazer a série. Ela precisa abdicar precisa. da profissão. É obrigatório. Isso é, é. Difícil, toda é. toda é a profissão rede social ela não pode ter. Excluiu tudo, ela só tudo pode é ter a página isso. da do Eu tô governo, seguindo Realiza. uma fake. Ela tá seguindo uma <laughs> fake, tem, tô, tá. fake. Fake. É. E é a Mega, o convite <laughs> do casamento era fake. <risos> <risos> Com <risos> certeza. Não pode confiar mais em nada no não. Jogo. É, é, na um, é um jogo, é. é uma vida que ela topou é. e, e acho que ela também tem a ambição de, de também usar esse título de. Ela é duquesa, né? É, é. Duquesa de sexo. Exo sexo, é. E para é pra realizar um <laughs> trabalho como a, a princesa <laughs> da... Eu tô falando sério. <risos> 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 Eu, tô falando sério. <risos> <risos> Eu não me contenho. Eu... <laughs> pra, pra fazer os trabalhos que ela fazia, os trabalhos voluntários, Sim, assim é. como a Princesa daiana fazia, é, né? Isso. Realizava vários trabalhos no, no mundo inteiro. E o próprio Harry Acho mesmo, ele faz ele trabalho com. Ele faz um trabalho com. Ele, ele criou uma ONG, eu não, sei, bem, não sei se é ONG, não vou falar besteira. Não sei se eu tô falando besteira, mas eu sei que ele criou alguma coisa relacionada a. É... Voluntariado. voluntariado É, mas é de. De, de guerra, né? Ah, Soldados tá. que tiveram. Foram Sim. pamputados e tudo, então ele faz uma, um trabalho em relação a isso. E a, e a, e a Megan fez vários trabalhos, até ela já foi para África várias vezes, em relacionado a criança, à água na, em Ruanda. Ela então, vai se dedicar a isso, eu né? acho que é. os dois têm muito isso. Dois. dois tem isso em comum. Na verdade, a gente estava falando desse carisma da Megan, né? E dessa novidade por ser negra e não ter esse título de, de, de nobreza. Mas ele também é um, um cara muito carismático, né? O, o, o povo é. britânico ama, ele. Acho até é o ama. É. ele. É o mais popular. É ele é o mais popular. É, é o príncipe mais o, popular. Os filhos meio que salvaram o pai, né? Porque o... Ah, sim, é. ah, com certeza. É. O, o príncipe o... Charles, ele não tem o carisma, ainda teve o escândalo todo da, com Lady Di e tudo mais o segundo casamento e eles é. têm, ainda são muito associados à mãe, né? Sim, é, a mãe tinha uma relação muito próxima uhum, com a mãe e o Harry ainda ele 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 não ele é o sexto na linha de sucessão então ele não tem as as obrigações de postura, como o outro William tem. Ele pode é. tomar uns negócios de vez em quando? Pode, pode tomar um né? negócio sim um fazer rolezinho. umas besteiras. Já fez, umas já besteiras, já fez umas besteiras, algumas coisas. Já fez algumas assim. coisas Já fez umas besteiras, mas era mais jovem agora. Aí tá dele de fazer agora. Agora é, não pode. Não mas desobriga um pouco ele, eu acho, que dessa sim. postura é. É, tão austera, né? Essa coisa toda e tal. E deu realmente um um refresh aí na família é. britânica porque são jovens, bonitos deu não, uma é. audiência, um negócio absurdo, nossa, é no absurdo. mundo inteiro foi, foi tipo Oscar, né? Será uma... que isso seria, se isso não fosse, por que, que a gente aí eu tô falando mais de, de Brasil claro que o mundo uhum. inteiro acompanhou, mas por que que a gente gosta tanto de ver isso? Se isso não fosse transmitido pela TV, estaria só no Twitter, nas redes sociais ou uma notícia no Jornal Nacional? É que eu acho que é muito longe da nossa realidade e tudo que é longe da nossa realidade abre nossos olhos, eu tenho essa impressão é o conto de fadas. É, é, é a é, fantasia, muito, né? é muito. assim... Ah, príncipe, princesa, rei, rainha. Há quanto tempo isso não existe no Brasil, sabe assim? É, isso existe lá e é muito real e é um casamento real. A notícia é vendida assim, é um casamento real. É, e é espetacular, e assim, no mundo, sentido de, um show, de, é. de ser teatral mesmo, de ser ritualesco. É, né? a gente encara é como isso, uma coisa sai que, da realidade olha. parece que, e vira um, uma história, vira um. É, até... uma série, é, uma né? série. é uma série né por isso que, eu é, acho um que é. é um episódio. episódio é um episódio né Vai, Vai nona temporada, temporada. Vai na nona temporada por isso que eu acho que a série é tão interessante porque é isso é. é real mas parece que não é, é. E, e e tem também e... E você olha você fala não isso pode acontecer exatamente mesmo. ao mesmo tempo são personagens né eu acho que todo mundo olha para aquelas pessoas é. como personagens e tem obviamente o um lado cruel e macabro disso que é a perseguição, a própria morte da Sim. princesa Diana, que foi uma, uma é. coisa horrorosa. Até né? ela mesma foi ela perseguida. perseguida. Era uma vida horrorosa, assim, é. Uma é. Ela não podia fazer terrível. nada, que, tudo que ela andava, onde ela andava. Nossa. Mas a Megan Sendo foi vigiada, perseguida né? também uh, pelos tabloides, né? Foi. Falando é. sobre a, a questão da, dela, da, da, dela, da... Ser atriz. dela ser atriz, dela ser negra. É, foi super cara, racista, Foi muito racista. Racista. foi uma Tanto coisa é que coisa. o Harry. Tanto é que o Harry não, não foi, mas dizem que foi o Harry que. que redigiu uma, uma declaração lá do Palácio falando que eles eram totalmente contra, que a imprensa que era racista, que eles, Sim. Falando, falando sobre isso, né? Que eles estavam indignados com o com comportamento, com, né, a gente? Falaram de com eles. Agora, eles já vão ser vigiados pro resto da vida, Sim. né? Mas é. agora, nesse primeiro momento, eu acho que o mundo, os jornais, a imprensa, as pessoas, os maldosos vão estar to todos de olho. Pra saber se estão sendo felizes, pra procurar. Onde algum... vão passá-lo, de Se mel. é de verdade esse é... casamento, vamos dizer assim. Né? É, Tem gente, eles casaram até ah, tá uma será semana. Que é né? que ela é? ama é. mesmo. Vamos casa saber tá até que... quando, né? É, é vai é, aquela coisa. Exatamente. Com esse... é. Harry não, não lavou a louça, ela é. fez a comida, ele não lavou a louça, ela <laughs> chateadíssima. Ainda acho. Quero ver se vai tratar bem a imprensa. Isso pode ser uma jogada de marketing de uma nova temporada de Scandal. Ah. Que é a série é oh, outra série. Entramos aí no. Fica ligado. De repente ela tá querendo voltar com a série, <laughs> a ex-princesa acaba. Ela vem aí, a quinta temporada. Sei lá, né? Mas enfim, a gente vai pra um rápido intervalo. Na volta a gente continua falando de casamento real e de outro casamento real que ninguém falou. E eu quero Uau, registrar aqui: do MC Guimê com a Puxa, Poxa, Casar essa semana, padre Fábio de Mello. Eu e acho aí? injusto também. A gente tinha que dar mais espaço para esse casamento. Não, vai ser transmitido amanhã pela, pela CNT. É, ao vivo, às seis da manhã. Valeu, galera. Já manhã. fica ligado. Ah, meu a gente volta já, segura aí. Papo de almoço. Papo. Cinco cabeças, mil. mil assuntos. Papo de almoço. Voltamos. Papo de almoço. Rádio Globo. That day, agora que eu vi aqui. Daniel Polter. Oi, gente, tudo bem? Sou eu, Marcos Veras. Estamos aqui no Papo de Almoço, Tô um pouco aéreo, por conta do casamento real e não só por conta desse casamento real do príncipe Harry e da duquesa Meghan, agora duquesa. Macar. Macar. Mac e também, mas casamentos como do MC Guime, casou essa semana com a MC Lecha, né? Doi casamento de MC. Rezado e, e, e rezado é ótimo. <laughs> rezado. É pela... Consagrado, Consagrado, abençoado. É... Casar é MC Mecha <laughs> Gmecha. MC Mechas, vem o é um chip novo. Chip deles. Todo mundo Depois fala na internet. É, como é que é? Mega hair. Depois de Mega Hair. MC a... Mechas. MC Mechas. Oh. E é o que nome lindo. da filha dos dois. Teve o casamento também do Whindersson, com a Luísa. Com, com a Luísa, é, com a, com a né? A Luísa também é atriz, se eu não me engano. Ela, Ela é, é cantora. Ela é, é cantora, foi o que eu falei. Cantora. <laughs> é, que é uma forma de atuar. Claro! Também, né? Com a, tudo com a arte, tudo no trabalho arte, da arte. tá ideal. Ótimo. Casamento chama muito a atenção das pessoas, é impressionante, né? Como é. as pessoas gostam de ver o ritual do casamento. Ba não basta dizer, cara, casei ontem. É mesmo, casei. Nossa, que incrível. Falei com a minha namorada e a gente casou, estamos morando junto. Isso, Isso não acontece só em Las Isso Vegas. Isso não é transmitido pelo GNT nem pela Globo News. Não. Né? Agora, se você marca um, um castelo, uma festa, chama 600 íntimos, isso. Vira... Isso, a galera, mais chegada. Mas eu, eu gosto de casamento não precisa nem sem castelo não. Precisa não, né? Ali no play tá. tá ótimo. <laughs> casamento é a melhor eu, festa que tem. É, é o é de graça me leva fácil. <laughs> eu, eu vou na hora. Eu já fui casado e também com direito à festa, também oh, com olha. direito e foi uma uhum. festa linda, tal e foi um casamento super feliz e tá tudo certo. Lubianco estava lá ou não? Não fui convidado. Você não né? foi? Vamos tá mudar de assunto. Não... Ele não estava entre os 600. É, mesmo. Não, tá 600, 600 A gente não, não era íntimo 600. nessa época. Não era íntimo. E você, pelo visto, não acreditava nessa amizade. É. Você, visto, acreditava nessa, amizade. nessa relação. O que tipo não, <laughs> não investiu Não investiu o uísque em mim. Entendeu? Ó, você vai ser o primeiro da lista do próximo casamento. Pronto. Eu vou ser tipo o eu Fábio Júnior. Eu até anotar aqui no meu. Tá salvo, tá? A internet vai buscar isso. Olha, como eu não acompanhei assim tão de perto o casamento real, a não ser pelas redes sociais e pelas notícias manchetes que a gente lê muito rapidamente, o nosso querido Grilo, Isso, produtor ó. aqui do, do Otaviano no ar. O Otaviano, ele quer tomar conta da rádio. Aí ele vai inserindo pessoas <laughs> nos programas, entendeu? O Grilo vai lá no Veras, vai lá no Papo de Almoço. À tarde ele tá no Esporte. Daqui a pouco vai ser Rádio é. Otaviano no ar. É, e o Grilo tem um quadro com as curiosidades, né? É. Sobre o mundo da música. É, da música, da cultura pop. Da cultura pop. Do casamento. do casamento. E aí, ele está invadindo o <laughs> nosso programa hoje. Seja muito bem-vindo pela Obrigado, primeira vez com as curiosidades do casamento real. Exatamente, Veras. Inclusive, temos uma vinheta nesse clima do casamento real. Tem é, até a vinheta? Vamos conferir. <laughs> Cadê? Lista do Grilo. Lista do Grilo. Lista do Grilo. Muito ruim. É... Especialmente horrível. Esse... Segue. Mas diga aí, quais são as curiosidades? Ô, Velas, então vamos falar do casamento real, né? Ah. Rolou na Capela de São Jorge, lá no Castelo de Windsor, em Londres. E aí, começando pelos preparativos: ah. o penteado da Megan foi inspirada na atriz Audrey Hepburn. Uau, chique. É um cabelo cheque. meio. Cheque. Cabelo meio bagunçadinho. Ela levou. Ela começou a fazer o penteado 45 minutos antes do casamento. Nossa, Básica. É, é uma exceção. Ela foi muito. Olha foi a maquiagem rápido. dela. Foi um comentário assim. Acho que até praticamente né? todos os, os, os veículos comentaram sobre isso. Nossa, da que maquiagem rapidez. dela. Que foi tipo assim um negócio. Como Parabéns. Day. Acordei vim. Fico feliz pelo príncipe. A pessoa, quando é linda, é bem mais fácil, né? 45 minutos né? ela pois tá é. pronta. Ela resolve tudo. Outro momento ah. marcante também foi a entrada da Mega, né? O pai dela, o Thomas, ele teve um problema de saúde, não pôde acompanhar la na entrada. Ela iniciou a entrada na igreja sozinha, já foi uma quebra aí de, uhum. de, protocolo. de protocolo. E aí, um pouquinho já chegando no altar, o príncipe Charles, o pai do Harry e do William, ele a, a, levou lá, ela é. até o marido, o futuro marido, no caso. Então foi também uma quebra de protocolo. É, também outro caso muito legal foi o discurso da Megan, né? Aquele juramento é, prometo amar, reconfortar, honrar e proteger. Mas ela não disse obedecer. Uh! Megan na veia! isso aí, aí, aí Megan, obedecer. Que mané obedecer. O casamento também. Andou bem. Aconte... Andou bem. Durante o casamento aconteceram algumas menções, algumas referências à Lady Dai, à princesa Diana, que foi super marcante. É, o buquê de flores é, foram as flores preferidas da princesa Diana então foi uma referência e também o anel da, da, da Megan que ela tava usando era com uma pedra brasileira que era de uma joia que já foi da Lady Dai e aí ela acabou usando para também fazer essa homenagem à Lady Dai Durante a cerimônia falaram que tinha uma cadeira vazia na primeira fila lá do, da, da cerimônia e aí o pessoal falou, será que essa cadeira era para homenagear a Lady Di? Tá vazia a gente, pra... Era, uhum. é, é, mas ela ela foi, foi espírita, foi horrível, né? não, não foi... Casamento <laughs> Uma vela lá, <laughs> uma, né? uma vela <laughs> na, Legal, na, na vela e... Mas então. não era isso era porque a rainha queria assistir o casamento não queria ninguém na frente para não atrapalhar a visão da rainha ela não tinha ninguém na frente a cadeira Ai, ficou vazia ah. isso Ai, acontece poxa. muito no teatro Eu vou começar também a comprar <laughs> duas poltronas a minha <laughs> e, a e, da frente. Da frente. e a da frente, é frente. E a ah. da frente ah. não, não me atrapalhe, atrapalhe. É. quando você for rainha você faça isso <laughs> Ô, oh, Veras, a Megan também parou aviões. Isso porque, no horário lá de Londres, entre 11h45 da manhã e meio-dia, o trânsito aéreo ficou fechado por questões de segurança. Sim. E aí não, nenhuma Nossa. espaçonave, nenhuma aeronave podia passar. Espaço a nave? espaçonave. <laughs> <a aeronave, risos> espaçonave, tudo, tudo bem. Podia cabe. passar pelo aeroporto de Londres, que é um dos mais movimentados é, do mundo. E aí não podia. Parou aviões e os caminhoneiros gostaram e é. também. E também para Aproveitaram a e pararam, a seguinte, pararam também aqui. Era. A rainha dos caminhoneiros Sula Miranda era. Uma... Agora é a mega é é uh. Também teve um sermão religioso Que também um pastor, né o Michael Curry Ele é filho de ativistas e defensor da igualdade racial Também fez lá um, uma cerimônia religiosa E teve um coral gospel norte-americano Que demais, foi um momento isso. marcante é Eles cantaram a música Stand By Me Eu separei um trechinho pra gente conferir Ai, esse lindo. Lindo, demais, lindo demais Stand By me. Yeah. A música é linda, a imagem de deles cantando é linda. Muito legal, bacana. Ô, Veras, e pra mostrar que a família real é muito elegante, muito. Sensacional, o príncipe Harry convidou duas ex-namoradas ex para o casamento. Acababão! bom. eu vi, é. vi. namoro é. de sete anos, a Chelsea casou, foi, namorou com ele durante sete anos, estava na cerimônia, e outra namorada crescida, que namorou com ele durante dois anos, também estava no casamento. Gente, que coisa. legal. Gente, é, fina é outra coisa, é? Gente. Gente Achei bacana. Gana. pra gente fechar uh. o casamento real em números, é uma coisa sensacional. É. 1 bilhão e 900 milhões de pessoas assistiram ao casamento real no mundo inteiro. Caramba. Só perdeu pro casamento do príncipe William com a Kate. Que foram 2 bilhões e meio de pessoas assistindo. Caramba, muita gente. Esse, por exemplo, eu não vi. É. <laughs> não, não, me, não, não, não me chamou Não atenção. apeteceu. Não, não te pegou. É, não me não, pegou, não. Não me pegou, não. Mecha e. E me me pegou mais pessoas. A família real tem 500 empregados, mas pro casamento foram contratados mais mil empregados. Então foram mil e 500 pessoas trabalhando. É uma espécie de extra-natal, né? Igual o lojista contrata. É. Supermercados. <laughs> tem meta, será? Tem meta, deve ter objetivo, meta. <laughs> ah, foi farto de bebida, ô Veras. Foram, ah. foram 1.700 garrafas de champanhe e 650 garrafas de vinho. Achei até pouco. Eu pouco. também achei mal Para um os nossos padrões... 600. Velhas, <laughs> velhas. Para os 600 índios... Na 600 casa íntimos. dos Marcos Veras dá mais. <laughs> gente e A, a, a rede <laughs> hoteleira na região do Castelo de Windsor ficou completamente lotada, muitos turistas, e a estimativa é que o casamento real tenha movimentado na economia britânica 564 milhões de euros. Eita Mas porra. isso é engraçado, porque Aí, eu vi várias matérias falando sobre é, as coisas é, engraçadas que vendem durante o casamento real. Aí tinha Maiô com a cara deles dois, Maiô mesmo, a pessoa Mas lá. com a cara deles dois. É camisinha dos dois também a cara Sim, dos dois assim. camisinha eu visualizei essa imagem agora eu também foi lindo com a ah, cara galera. dos dois <risos> blusa <risos> com a cara dos dois cachecol com a cara dos dois tudo com a cara dos dois maravilha o casamento real tudo lindo obrigado Grilo Vai, pelas curiosidades veras, são satisfação. são ótimas mesmo porque realmente eu não sabia dessas coisas <laughs> eu fiquei acompanhando fotos vestidos e tal e não ia acordar 6 horas da manhã pra. Hum. pra... Eu quase não fui no meu casamento? Imagina. Assistir, <laughs> que gerar eu... assistir 6 horas, horas da manhã. 6 horas da manhã. Mas enfim, que sejam felizes. Isso é o mais importante. Raquel, me diz uma coisa. Você acha que isso. A gente tá falando aqui de príncipe encantado, mas existe a princesa encantada. Você acha que o homem também sonha com essa mulher, essa ah, princesa sim. encantada, no, no mesmo nível, no mesmo tamanho que o príncipe? Não sei se é no mesmo tamanho, mas uh, eu conheço alguns homens que. Vem buscando uma princesa para eles. Mas aí é aquilo que, né, que eu estava falando, vai do ideal de cada um. O que, que é uma princesa para aquela pessoa? Né? Qual é o tipo de, de, de idealização que ele tem dessa relação? E também a, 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 o fato de você acreditar num conto de fadas, a expectativa com a realidade é mais perigosa também, né? Porque é porque se, se você coloca. e cai... É. cai lá do décimo andar, né? Hum. Você é. se arrebenta Quanto ali. Mais alta, é coisa, é pior. Você pode subir é. até o segundo, que é, o segundo. Pode... cair do primeiro, no de repente machuca menos. A, a, a expectativa é um pouquinho menor. Mas o que acontece é quando você coloca, quando a pessoa coloca o homem ou a mulher, a sua felicidade a, na mão de outra pessoa. Muitas vezes você procura um príncipe encantado, você busca o um príncipe encantado, porque você está colocando todas as suas expectativas da vida na mão de alguém. Sim. Como, aí sim é complicado, né? Você vai. É, as responsabilidades. To, todos os seus problemas é como se eles fossem acabar no momento em que você vai ter um príncipe e uma família. Idealiza tudo Idealiza e ainda joga tudo. a responsabilidade no outro. E joga a responsabilidade da sua felicidade no outro. Aí a coisa fica. Aí pega. Ana Clara, você tem quantos anos? 21, é 21. isso? 21 anos. Você acha que hoje as mulheres, ou da sua idade, ou mais velhas, enfim, esse movimento feminista que acontece hoje, é, pode ser confundido com não queremos mais príncipes encantados, ou ainda existe a mulher feminista que luta pelos direitos iguais, mas que ainda quer o, o, o príncipe encantado. Você não, acha que eu existe? acho que, que, que existe, sim, gente, que ainda acredita no príncipe encantado. Eu acho que são coisas diferentes. Porque não impede, porque o ideal do príncipe encantado é um cara gentil, um cara legal, romântico e tal. Não impede você ser romântico, gentil, legal e entender que a mulher tem seu direito de fala, tem seu lugar no mercado de trabalho, sabe? Se posicionar, pode falar, entendeu? Coisas que caminham juntas. Né? É, são coisas que. Uma coisa não interfere na outra. Você pode entender tudo isso e ser um cara que não é romântico, não é gentil, não puxa a cadeira, não abre a porta do carro. Você pode entender tudo isso. Entender que a mulher tem seu lugar, entender que a mulher consegue se posicionar e tal. E não ser nada romântico, E você pode sim ser romântico. Aí eu acho que uma coisa não, não, não interfere na outra, sabe? E essa, esse ideal do príncipe encantado e tudo mais, eu acho que. Ainda tem muita gente que acredita nisso. Tem você muita acredita? Gente. Eu não. Não. <laughs> não. Você não está em busca de um príncipe encantado? Não. Ou apenas de um príncipe que não seja tão encantado? Não. não, não ou tá um, sapo, que, um sapo que, tem um pouco que seja de médio príncipe. de encanto? Não. <laughs> não, não Os não. pimentas querem saber. Os pimentas, eles não param de mandar mensagem querendo saber se você está namorando ou se não, você está... gente. Com quem? Tá que horas? Ah, oh, que horas. Tem sempre um horário. Tem com ninguém. Hoje saiu uma matéria de manhã que teve vários comentários daqueles. Nossa, hum. que interessante. Não podia começar meu dia sem, sem essa matéria. é uma matéria assim. Ana Clara diz que quer morar sozinha e que desde a casa ainda não beijou na boca. Aí todo mundo Olha tava aí. nessa assim, meu Deus, que informação incrível. Não podia começar <laughs> o meu dia sem essa informação. É, isso, isso interfere toda uma economia global. Toda... Assim, <laughs> sabe? Os as caminhoneiros, caminhoneiros estão parados Caiu a a moça, moça. Exato. Cai... Tudo. com as Jones Acabou tudo. Dólar sobe. Então, é loucura. coisa, não. não. Tá, tá uma loucura. Mas então você não tá namorando, não tá em busca do príncipe encantado, não. tá deixando a vida te levar. Isso, tô Entendi. ótima. Tá bem, né? <laughs> tipo, fica quieto, Marcos, não vamos falar não, sobre isso. Não, não, tô tranquila, <laughs> tô tranquila. É porque todo mundo acha assim, Ai, mas você não quer ter um relacionamento, você não quer isso, você... Não, eu gosto de ficar sozinha, sabe? E isso é isso é importante eu. desculpa é só claro. eu, isso é, é importante eu ficar sozinha não é ficar sozinha Sim. solitário é não é, é, é se curtir quando aquela aquela famosa frase né a metade da laranja é. a tampa da minha panela se você fica buscando numa relação a metade de você como é que fica? Como é complicado, né? Porque essa metade de você que você está achando ali talvez não seja a metade que você quer. Eu acho que mão isso. De si, você está né? abrindo exatamente. E é importante: quanto mais você tem um conhecimento maior de você, até ficar sozinha, tem pessoas que falam, é. não, mas eu gosto de ficar sozinha. E acho que ficar sozinha é um de fadas também. É, é exato, é, é porque gostoso. esse eu acho que é um problema, eu costumo dizer que é um problema dos relacionamentos de hoje, as pessoas elas não se conhecem e querem é, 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 não se conhecem, não se bastam não conseguem ficar sozinhas e aí por isso, quando elas começam no um relacionamento, elas trazem toda uma bagagem de problemas com elas mesmas e, e, e querem se relacionar com outra pessoa se elas não sabem se relacionar com elas nem mesmas. Nem consigo entendeu? mesmo. Então, assim, eu acho que isso é uma coisa que, hoje em dia, isso acontece muito, por isso que muitos relacionamentos não dão... Claro, tem N fatores. Mas acho que muitos relacionamentos não dão certo por isso que as pessoas não se conhecem e querem conhecer o outro numa proporção que nem sabem delas mesmas, sabe? Então... Eu, quando eu tinha 21 anos, eu não falava bem assim, não. <laughs> eu... Nem eu. eu... eu... Nossa, eu falava eu... besteira. Eu não raciocinava assim, não, gente. Eu acho que é... o melhor eu bastante. Eu também. <laughs> Evoluí mentalmente. Eu nem queria falar agora. Você, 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 quer, você ia me perguntar alguma coisa? Eu posso pensar? Eu ia te perguntar é. se... Ana se responde por mim. <laughs> Nossa, 21 anos sendo esclarecida, né? É, e eu penso muito, tá eu Fico muito sozinho. <laughs> e você Boa. acredita em conto de fadas, Luiz Lobianco? Ah, eu. Olha, é. eu tenho Eu não tenho mais 21 anos, eu tenho 36. É. Então eu já vivi não os mais. contos de fada, contos de terror. Já suspense, caiu do cavalo? contos de suspense, já caiu drama. Do cavalo. você já foi o príncipe de alguém, já foi o já um sapo. Fui o príncipe já foi o sapo. Então eu, eu acredito mais nas conexões reais, sabe? O que eu acho é que as pessoas hoje elas não se conectam muito com elas próprias isso. né a é. pessoa ela é o perfil da internet uhum. dela é. né ela é o, o ela faz a modificação tava lendo outro dia que as pessoas estão fazendo plásticas para ficarem parecidas com, com elas, elas no filtro no filtro é, é, é e é a cultura e, da imagem a gente é. tem vive hoje a cultura da imagem conexão uhum. consigo próprio que eu acho que eu, que eu conquistei é, e isso conta a meu favor nos relacionamentos e tudo mais, é uma conexão maior comigo mesmo, entendeu? Eu, por exemplo, não tenho mais Facebook, porque eu vi que eu estava perdendo tanto tempo ali lendo treta dos outros e, e preocupado também em mostrar Entrando o que eu acho, é. o que eu, que eu penso do mundo é, e tal. É. Eu falei, não, eu tenho que parar e me ouvir, ter os meus momentos Isso. de silêncio, ter os meus momentos de reflexão, minhas leituras, me conectar com o meu trabalho. E, e só assim eu acho que a gente está pronto para viver e criar os nossos próprios contos de fadas. E doar para o próximo também. Exatamente. Né? É. Quem está do teu lado ganha Exatamente. com isso. Bom, falando em combustível a gente nem estava falando, <laughs> claro, não. mas eu quis fazer esse link. É, a gente vai a São Paulo na redação da Rádio Globo para atualizar as informações dessa greve dos caminhoneiros que está mexendo, que está movimentando e afetando tudo. Todo o país, e claro, quem sofre com isso é a população. Enquanto os nossos queridos políticos preguiçosos, a impressão que eu tenho é que estão lá em Brasília, sem nenhuma urgência de resolver nada, tomando seus uísques, os seus cafés e falando: e aí, gente, o que a gente vai fazer, hein? Que coisa, hein? Tá com gasolina Nossa, no teu carro? Olha só que pena. Né? É, no meu tá. O meu é a gás. É, não, não tá bom. Então é, tá bom. É Deixa assim mesmo. É um bando de vagabundos e, e eu falo mesmo. É, Ellen <laughs> Brau, boa tarde, seja bem-vinda mais uma vez. Como é que tá a situação da paralisação dos caminhoneiros aí em São Paulo? Olá, boa tarde a você, todos os ouvintes aqui da Rádio Globo. Situação periclitante como em todo o Brasil, mas aqui em São Paulo, o prefeito Bruno Covas acaba de decretar estado de emergência nessa sexta-feira. O que isso quer dizer na prática? É que a prefeitura com isso pode começar a fazer compras sem licitação e requisitar a apreensão de bens privados. Ou seja, é, se um posto tiver gasolina, combustível estocado, a prefeitura pode requisitar a apreensão disso para poder garantir serviços básicos. Por quê? Porque, por exemplo, na cidade de São Paulo hoje o serviço funerário só tem combustível até hoje. Acaba hoje é o que é a previsão que se tem. A coleta de lixo foi suspensa na madrugada de hoje. O transporte público, os ônibus da cidade, só metade da frota está sendo utilizada, está podendo circular até esse momento. Então é... Em função de tudo isso, a prefeitura acabou de decretar situação de emergência. Com isso, foi criado um comitê de crise para avaliar e tomar as medidas necessárias, vendo no dia a dia o que vai ser necessário fazer. E caso continue essa situação de desabastecimento que está sendo provocada pelas manifestações, há uma possibilidade da prefeitura é, decretar um feriado municipal e um estado de emergência. Para que as pessoas possam ficar em casa e tentar minimizar os danos, os impactos desta paralisação. O prefeito Bruno Covas, há pouco, falava aqui na TV Globo, no, no jornal local da TV Globo, e ele dizia: Bom, a situação de momento é essa. Quer dizer, ele pede para a população não colocar lixo na rua, porque a coleta foi suspensa. Vai se tentar normalizar, ou pelo menos é, fazer um serviço é, o mínimo possível, mas no momento. Não tem combustível para isso. Está é, se tentando manter o mínimo possível dos serviços. Os ônibus, metade da frota está circulando. Tenta se manter 60% da frota no horário de pico, nos horários de entre pico, 40%, para poder ter uma situação minimamente de sobrevivência aqui nesses horários, é, para a cidade poder seguir aqui em São Paulo. Vale lembrar que não é só aqui a situação está ruim. Em 26 estados no Distrito Federal continuam as manifestações, é né? o quinto dia de manifestação e elas continuam. Então, a gente já tem aeroportos como de Brasília, que o combustível esgotou. É, então, os aviões que estão pousando lá no terminal e que precisam de abastecimento vão ter que ficar em solo até a situação ser normalizada. Já, pelo menos nove voos foram cancelados em Brasília, em Recife, cinco voos cancelados. O estado está crítico também no aeroporto de Goiânia, no aeroporto de Confins, em Minas Gerais, a situação já é bastante. Complicada. Então a situação tá bem, bem difícil e a gente ainda tem algumas paralisações em rodovias por aqui no estado de São Paulo também, Marcos. Obrigado, Helen. É, é revoltante um país desse tamanho, com a, rico com a matéria-prima que a gente tem, com a quantidade de matérias-primas que nós temos, chegar no, num estado desse. É, que pode piorar. É, pode piorar, é impressionante. A fragilidade desse governo é impressionante. Né? que não tem nenhuma competência para lidar com uma crise tão séria. É muito impressionante também a insatisfação de vários setores né? de, de, de classes. É e geral. É, é geral, assim, a situação dos caminhoneiros. É, é degradante mesmo. Os caras trabalham na, nas piores condições, condições são explorados pelos governos, são explorados pelos patrões e, e não conseguem ser ouvidos, sabe? Numa situação tão séria quanto essa, e que é, talvez realmente precise acontecer uma coisa dessa de, de desabastecimento para que a população reflita sobre a situação dessas pessoas o que está acontecendo e como a gente está vulnerável com esse governo que tem uma legitimidade meio é, duvidosa. Bem Duvi... duvidosa. Duvidosa, duvidosa. É, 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 é terrível, assim. É, é muito sério o que a gente está passando nesses dias, é muito e sério. E esse movimento, esse caos, todos pra, pra, esse caos todo, para a gente entender como o país... Todos os setores dependem desses trabalhadores. Não, é o cúmulo do ridículo. Né? É vergonhoso, você imagina, você imagina. notícias internacionais falando de uma coisa tão básica assim, uma, é, combustível é necessário para tudo. É só você ver. A aeroporto não funciona, mercado não tem, não tem comida. As pessoas estão indo desesperadas. Supermercado mercado fechando porque, porque com falta vegetais, de comida. Hospitais, hospitais, hospitais gente é o doente. Sim, uhum. coisas básicas. Gestantes. A gente precisa disso e não é resolvido. Não é, é resolvido. Não há, não, há, não há nenhum tipo de urgência. É. Você liga o jornal, você lê o jornal, você escuta o rádio. A Ellen trouxe pra gente agora as informações. É. Não há nenhuma medida de urgência. Gente, baixa o diesel. É esse o problema? Baixa. Gente, são Baixa Paulo, a gasolina. Acabou. Um estado enorme. Vamos voltar a fazer o Brasil funcionar é me parece, um me parece me parece assim. que só há urgência quando isso aperta no calo deles né Sim, quando se, é, se refere a aos salários benefícios é, partidos e eles mesmos decidem os conchavos e tudo mais nisso eles são muito rápidos né eles fazem reunião na, na no, no palácio noite, lá do, do presidente da ajeito, a, na a da ministra noite vai também. na casa de não sei quem agora para isso a gente não, não existe até agora dentro dessa crise que já dura tantos dias, não existe até agora uma, uma proposta clara e objetiva para que a gente saia desse pesadelo, não porque existe. isso é um pesadelo. É uma não? palhaçada, mas é. a população vai virar a mesa, tem que manifestar mesmo. Outubro está aí, isso, eleições é, eleição, chegando, é. vamos tentar votar. Esse é o votar. momento de, de momento de consciente. Antes de toda a revolução, de toda a transformação, tem esse é. caos. Infelizmente, estamos é. vivendo esse caos. E que a cada dia nos assusta mais e mais diante de um governo tão frágil e tão incompetente. Fora, Temer! O intervalo, eu volto já. <laughs> Papo de almoço. Está na linha, nosso repórter aqui da redação do Rio de Janeiro. Bruno Eu Matos, você também. Tá... Oi. Pode falar, estou na linha. Está na linha, você não está aqui no estúdio com a gente, por quê? Onde é que você está? Eu tô aqui no Infoglobo. Ah, você tá no centro do Rio. Eu tô no centro do Rio de Janeiro, Eu achei que, que você tava Janeiro, aqui nos entendeu? estúdios Globo em Jacarepaguá, Curicica. Por falta de gasolina, que você não veio? <laughs> não. Por... tava mais perto. É, pequeno, é realmente, a greve dos caminhoneiros, entendeu? Mais perto Mas eu estou casa, aqui há algumas né? semanas. Entendi. Ah, entendi. Então, uma... vamos começar de novo. Agora, direto da redação do Infoglobo no centro do Rio de Janeiro, nosso querido repórter Bruno Isso. Matos, atualizando a gente ainda sobre os reflexos da paralisação dos caminhoneiros. O que é que tá pegando? Olha, Ellen há pouco destacou a situação complicada né, de emergência em São Paulo, aqui no Rio, Veras. O maior problema é a falta de abastecimento nos postos. O Rio ainda sofre com o desabastecimento. Nove em cada dez postos não tem combustível. Hoje pela manhã, um dos poucos né, que ainda tinha combustível, um posto que fica ali na Zona Norte, apresentava uma fila quilométrica, Veras, que ia de São Cristóvão até a Praça da Bandeira, para você ter uma ideia. Alguns postos de gasolina do Ceará também estão sem combustível. Postos da Grande São Paulo não têm mais etanol e gasolina comum. No Mato Grosso do Sul, inclusive, moradores estão comprando combustível. Sabe aonde? Hum. Na Venezuela e na Bolívia. Meu Deus. Porque lá eles encontram mais, mais barato, né? Mas também não há garantia da qualidade do combustível e também a tributação é diferente, por isso que o preço é menor. Né? Outro setor que sofre também com esta grave crise aí. Né? E, e enfim toda essa manifestação dos caminhoneiros é o setor de alimentos aqui no Rio de Janeiro a Ceasa amanheceu com 15% de suas 820 lojas fechadas e pelo quinto dia seguido os produtos não não chegaram à central de abastecimento de alimentos nos supermercados então faltam diversos produtos o que ainda né chega nas prateleiras está muito caro em um mercado Veras, para quem gosta de batata batata tem tem sido a principal vítima aí desta crise. Nossa. Um quilo de batata que antes custava R$ 3,50 está quase custando R$ 10,00. Isso no supermercado. Na Bahia, por exemplo, a Ceasa de lá, que fica em Simões Filho, tem um abastecimento 20 vezes menor né, com a greve de caminhoneiros e o preço da batata por lá subiu 833%. Ou seja, o saco da batata subiu de R$ 60,00 para até R$ 500,00 já Nossa. no Vale do Paraíba em São Paulo o preço do saco de 50 quilos de batata subiu de 60 para 300 reais no Rio Grande do Norte dos 120 caminhões esperados para abastecer o Ceasa apenas 40 chegaram enfim sobre o sistema de transportes aqui no Rio de Janeiro o sistema de transporte por ônibus né transporte coletivo Opera com 54% do total da frota. Esse número é, aumentou né? mais cedo, até o final da manhã, chegava em torno dos 47%, ou seja, menos da metade da frota estava na rua. Agora não, agora a maioria da frota já está na rua, mas mesmo assim é um número ainda pequeno apenas 54%. Uh, do, dos ônibus estão nas ruas e de fato, como disse aí a convidada, não dá vazão. Tem muita gente, por exemplo, que não conseguiu chegar ao trabalho nesta sexta-feira. Veras, eu consegui, estou aqui. Ai, que centro. bom, que bom, que bom. Quem, quem puder é, ou trabalhar de casa ou conseguir ir é. de, um, de alguma forma para o seu trabalho, mas se não tiver a necessidade de sair de casa, é melhor não sair de casa. Se você tiver, assim como eu, ainda tenho alguma gasolina, algum álcool no meu carro. E não passei imposto nenhum, nem fui atrás, mas sei que todos os postos pelo menos da barra da Tijuca não tem nenhum com gasolina e eu tenho gasolina para vir aqui é para a rádio voltar para casa e ficar quietinho e torcer para que as coisas né? se resolvam. Obrigado, Bruno valeu até a um próxima. abraço veras e como e como dizia silvio santos hoje o combustível está valendo mais do que dinheiro é, é verdade é impressionante isso cara é muito triste também ver a quantidade de alimentos estragando de pequenos agricultores que é. que, que dependem disso né para sobreviver né, nem para para ganhar dinheiro é para sobreviver é o meio de trabalho o meio de, de receita deles e muita coisa sendo jogado fora a gente estava falando aqui no intervalo com a raquel também que isso também é uma coisa tão antiga essa falta de infraestrutura no brasil para gente ter a ideia de como a gente depende dos caminhoneiros mas se nós tivéssemos ferrovias né se tivéssemos outras é. É, é, formas de se chegar o, os alimentos de se chegarem a, a enfim a, a estrutura do, do país não dependesse só das rodovias né isso é uma coisa antiga é a, o, o que eu acho também é que na verdade tem que ser uma mudança muito estrutural mesmo assim antes da, da, do transporte na no pensamento do país na, na política que, que a gente está fazendo e que não dá certo né a gente porque eu fico pensando com ferrovias por exemplo de repente a classe dos ferroviários estaria parada também também o outro também, motivo é, é. entendeu então é, é é anterior porque é, é um modo de, de de pensar e de administrar, um de administrar e de, administrar. de escolher de votar que tá errado. A gente precisa mudar. É, e Esse é uma, país está em colapso. É uma história que vem de muito. Não, é um reflexo. Começo, reflexo. Né, do, é um reflexo. Da... Descobrimento, né? É, a, conta é. tá, a conta chegou. A conta chegou, a conta vem chegando devagarinho, e aí dá um ajuste aqui, mas me parece que hoje, e eu acho isso, como você tinha falado, né? Às vezes o caos é importante pra, naquela coisa da Fênix, né? Que a gente tem que acreditar. A gente tem que acreditar, né? Tem que acreditar nisso, do caos sair algo. No caos sempre sai algo bom. Sim. Né? E você até tá falando, o buraco tá indo cada vez mais fundo, mas até tem um momento que ele. Espera-se que ele pare é. para se renovar. Porque o que parece que está acontecendo é uma, um, uma indignação muito grande, graças a Deus, né, pro, que o povo está olhando, está tá se sentindo, é, fica angustiado e tudo, mas está se sentindo é, a indignação, tem muita gente que apoia, é. injustiçado, sabe tudo. E a partir daí é importante, como você falou, olhar não só uma coisa pontual como isso que está acontecendo, mas como é que a gente quer viver o nosso futuro a partir das coisas básicas é. né? as coisas básicas que é a educação sabe como vai querer uma mudança de um país sem uma, uma, uma estrutura de educação apropriada para as nossas crianças né? isso é muito importante é, o futuro é né muito sério. a gente a gente estava falando do desse governo triste que é o do, do, do Temer mas eu queria só também pincelar aqui que nós temos duas criaturas é, no Rio de Janeiro chamado Crivela e Pezão que também são zero à esquerda e que não fazem nada pelo Rio de Janeiro. Então a, a conclusão que eu chego é que esses caras não gostam do Brasil. Esses caras não gostam do Rio de Janeiro, não gostam de São Paulo. São mafiosos que só querem explorar a população e pensar em si mesmo. Essa é a grande verdade. É, não, não, não gostam da gente, não gostam não da gostam. cidade, não gostam do que fazem. E, e a gente sofre muito, né? Porque é um desespero. Eu tava, a gente estava conversando, eu e Veras. Assim, eu moro na Lapa, moro há bastante tempo na Lapa. E a Lapa é um bairro turístico que sente é, os efeitos disso diariamente, é muito nítido. Né? E é um bairro que está completamente degradado, Sim. abandonado, Triste, as, assim, as, as, virando um, um bairro fantasma, os estabelecimentos todos, todos fechando, tá? deixando, né? os né? que estão é. abertos e resistindo estão. É, abrindo uma concessões, né? se descaracterizando é. a desordem pública, a violência é, é absurda. É uma, uma sensação e... de abandono que a gente tá. É, né? eu vou na esquina às vezes, eu vou apavorado, entendeu? Porque e... você não sabe o que vai acontecer. Outro dia eu me, eu me peguei inconscientemente procurando onde eu ia me jogar se começasse um tiroteio. E eu ando na rua assim, pensando eu ando na, na rua, logística. Já né? pensando, peraí, eu, é, eu posso ir para ali, cá, eu posso me jogar ali. É. Porque, assim, isso, isso é vida, o assim, é que realidade. a gente está vivendo. Está é... tá errado. Tá errado. Você vê que a, a, a população fica com uma, medo. Uma sen, é, um medo, uma refém. sensação, uma ansiedade, Sim, né? Porque é. para você sair de casa... Eu, por exemplo, quando eu trabalho... Eu não trabalho na Tijuca, mas às vezes eu faço uma palestra na Tijuca ou um trabalho em grupo que eu tinha lá. Todo, toda semana que eu ia, eu entrava... Pra ver se tinha tiroteio, aonde tinha. Qual caminho que eu vou? Eu vou pela Grajaú, eu vou é. pela Alda é. Boa Vista, eu vou pela Zona... Que de... tiroteio pega hoje? Que tiroteio tem é isso. hoje? Eu tenho isso que é escolher. Triste. Pra Exatamente. vir pro Projac, é. É. eu moro no centro, pra... ou é Linha Amarela, ou é Grajaú Jacarapaguá, é. ou é Rocinha. Exato, ou é Rocinha. É. Então qual tiroteio que tá menos tiroteio É isso. Isso é, é, é triste, que porque Lapa é uma situação crítica, todo mundo sabe que lá é complicado, de noite é muito difícil de andar, mas é em qualquer lugar do Rio de Janeiro. Qualquer lugar. Você falar, tá, ok, lá Normalização da violência, é assaltado, beleza. Ah, e... Eu moro, por exemplo, em Jacarepaguá, que é muito residencial. É. Extremamente residencial. Lá também não tem. Você vai andar na rua à noite? Legal, você vai correr risco. Você anda com medo, é qualquer lugar, não tem. E o Crivella disse que ia cuidar das pessoas, enfim. <laughs> é. é, aquela declaração dele na Rocinha, aquilo ali é uma provocação. É, é... Né, de que tá, a assim, Rocinha tava feinha, feinha que ia pra lagoa barra ficar mais bonita. Ai, é Isso é criminoso, sabe? Gente... Como é que a gente. É alienado. Como é que a gente não faz nada e deixa uma pessoa tão irresponsável é. e tão cruel e maldosa administrando feinha a coisa. Tá saúde cidade. pública, que não tem maca as pessoas é, deitarem no hospital. Feinha tá a escola que as crianças não estudam porque tem tiroteio. Isso que é feinho. Mas enfim, vamos falar é. de coisa boa? TechPix, a TechPix com é uma promoção <laughs> ótima. Não, deixa eu mandar um beijo para as nossas afiliadas aqui, que também reproduzem a programação. Da, da Rádio Globo, não só no Rio de Janeiro e em São Paulo, mas em Barbacena, Blumenau, Brasília, Campo Grande, Fátima do Sul, Feira de Santana, Joinville, Juiz de Fora, Londrina, Natal, Recife, Santos, São Carlos e Teresina. Um grande beijo para vocês, obrigado pelo carinho, pela audiência. Muitas mensagens chegando no Facebook para os nossos convidados. Vamos falar de buraco bom? Vamos! <laughs> buraco, ao invés desse buraco que estamos enfiados. Buraco estamos... bom. Buraco bom. Buraco bom. Buraco bom é Buraco da Lacraia, ainda toda sexta-feira na Lapa, resistindo. Sexta-feira na Lapa, resistindo bravamente. Resistindo churoteio. resistindo, resistindo a, a tudo, a toda maldade. Estamos lá, completamos seis anos em cartaz. Buraco Isso da Alegria. É, se Parabéns. é pra gente falar em classes é. que são desabastecidas e são Sim. abandonadas. A nossa classe artística e teatral não é, é tratada triste. com um imenso desrespeito. desrespeito é. É, tomamos um calote do, da prefeitura do Crivella de novo Sim. ano passado com relação ao fomento. Os teatros ataque, fechando. Os teatros fechando. Hoje saiu uma matéria no Globo enorme sobre isso. Eu vi a, a, a situação dos teatros. Mas o buraco persiste e o público é um público muito especial que não tem medo da rua, não Aham. abaixa a cabeça. E vai lá toda sexta-feira assistir o nosso cabaré musical de humor, de política. E, e, e bebe e comemora é, estar ali e sobreviver a isso. E o Buraco e... da Lacraia é, é a cara do Rio. Porque é alegre, é feliz, é crítico, é música. É isso que você estava é, falando, de é. É. E, e, e acho que esse público é muito especial porque vai ali para né? fincar o pé. E falar, estamos aqui, estamos vivos, vamos resistir. Então é isso, toda sexta-feira, hoje é dia de buraco. E... Hoje é dia de buraco, gente. Na Rua André Cavalcante, número 58, com o show Abertura de Simone Mazer. Uma voz espetacular. Zandamad, e em seguida a gente entra. É, tem até promoção, vou falar da promoção. Por favor. Tem promoção no meu Instagram, Luiz Lobianco, Luiz conhece, Luiz Lobianco. Vai lá, botei no meu stories, valendo o ingresso, dá uma olhada lá, porque. Até duas horas da tarde. Até duas tá, horas da tarde. Aí chega o final no buraco. É muito lindo estar ali e sobrevivendo ali daquela forma, do, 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 nosso, do nosso jeito, do nosso jeito brasileiro e carioca. E como o artista sobrevive também no país, fazendo, lutando, indo contra. Porque toda hora, eu falei isso no programa da semana passada, estava com o Elder Rodrigues aqui, com a Laila Garran. Toda hora vem uma porrada na cultura, né? Quer tirar um o registro Quer acabar é. com o Ministério da Cultura? Quer, toda hora vem uma porrada e a classe ainda resiste, e as pessoas, não só a classe artística, pra gente também não ficar na nossa bolha, mas quem é, é prestigia a cultura como público. Sofre também. Também resiste, e também sofre. Quem curte teatro, não va vamos ocupar os teatros, vamos ocupar as, a, os espaços que não sejam teatros, como é o caso do buraco da Lacraia, que não é um, é um teatro, mas é. É. E, né? Os políticos têm muito medo da ocupação. né? Tem. Existe tem. essa política do medo de que todo mundo tem que ficar trancafiado em casa porque vai acontecer isso, vai acontecer aquilo. E quanto mais a gente ocupar os teatros, as Sim. praças, as ruas, os lugares, mais isso vai ser nosso e menos deles. Isso entendeu? é uma vontade da população. Eu tive a oportunidade, eu faço jornalismo, né? tive a oportunidade de trabalhar na Secretaria da Cultura é, como assessora de comunicação lá e a gente recebia muitas mensagens das pessoas olha o teatro tal tá degradado tá horrível vocês precisam ter, tomar uma atitude gente não tem peça no teatro X partindo amor de da Deus. população né é cadê eu quero, eu quero levar meus filhos para ver peça infantil não tem nada gente não vai ter nenhuma ação comunitária não vai ter nada público cadê cadê os espetáculos cadê os musicais cadê as pessoas pedem A arte é o é, é é, um desejo e cultura, da população a cultura ela traz aquilo que a gente estava falando da fantasia, Sim. né, numa situação Sim. que nós estamos, né? Ah, né, sufocados com tantos problemas, com tantos buracos, né? tanta violência, tantas situações complicadas, como a, a cultura traz uma, uma fantasia para gente e também é, é uma forma de como você tava falando lá né? no seu no seu buraco, né, de interagir e, e fazer aquela crítica, aquela crítica com alegria, humor, sabe, né? com humor e Trazer isso tudo, oferecer isso tudo, na verdade. E por isso, né? essa intenção dos políticos de esvaziar a arte, né? claro. tirar os nossos direitos, é desprofissionalizar uh, os artistas. Porque eles têm muito medo de que o público realmente ocupe, que haja esse encontro e que haja essa, essa tomada de, de consciência. Então, eles ficam apavorados com isso. É, eles, é, são, e o público, eles querem um público cada vez mais manipulado. Manipulado é, mas... aí, e, e, e. o tempo. medo é uma questão é que manipula assim, né? muito, né? É, exatamente. Você estava falando do medo, o medo de sair de casa, isso. E é legal quando você. Tem medo, mas você vai. Eles certo? criam a ideia inclusive de que não eu pode há ter medo, mas tem que, ir, mas tem que ir, né? De, é. Não O de brasileiro ir. não não valorizar. Isso arte. é uma mentira. Você há, há uns anos atrás tinha aqueles projetos de música clássica Sim. na Praia de Botafogo e lotava, Lotado. lotava. Aquilo Sim. era maravilhoso, assim como vem uma exposição, de vez em quando tem uma exposição legal você Uhum. Ou já Gente. teve o Rodin, por exemplo, lá no Museu de Belas Artes. Tinha filas. As pessoas vão, de, querem de, ir. De, de horas, é. porque as pessoas querem ir. As pessoas elas as pessoas não querem vão. pagar um absurdo para ir, porque a vida tá não tá, não não tá é, barata é. para ninguém. É. Mas falar que o público brasileiro é um público que não valoriza a arte, é mentira. Não, na Caixa Entendeu? Cultural, por exemplo tá tendo uma exposição do Portinari se eu não me engano ainda tá lá as pessoas vão no, no, no espacinho de trabalho que tem ah vou almoçar tá mas eu vou passar lá para dar uma olhada dar na exposição um pulo lá. gente não é. existe isso que as pessoas não consomem arte não gostam de música não não existe isso então para você que quer boicotar a nossa cultura você que governa você que diz que é governador que é prefeito e que é presidente é chupa é isso que eu queria falar. <laughs> é, pronto, sendo bem resolvido porque eu ia poder, eu poderia falar outras coisas mas uhum. chupa a gente aí, vai continuar chupa. aí fazendo e, e resistindo Ana Clara vamos falar de Ana Clara Ei. os pimentas estão na internet querendo saber é, qual é o, agora você a gente eu não sei como me desculpa mas eu não sei como é, ex BBB você tem algum problema com esse termo porque Não, às vezes tô... ele vem. Você é, mas às vezes ele vem acompanhado de, é, de preconceito. De preconceito é. Ou como se fosse uma profissão, uhum. quando na verdade você é estudante de jornalismo. Isso. né E você agora tá surfando nessa onda pós-BBB porque tem que surfar mesmo. Isso, eu acho isso natural. Assim, é, eu, eu costumo dizer, eu estou nesse momento de ex-BBB. Eu vou ser para sempre um ex-BBB, mas eu prefiro que as pessoas. Tá, a Ana Clara, aquela ex-BBB que faz jornalismo. Que atua, que fala bem, legal. Não. É tudo bem, agora não tem problema falar assim, mas Sim. no futuro eu prefiro que falem a Ana Clara, aquela menina que fala bem, que atua, que faz jornalismo. Ela também tava no BBB e tal, saiu do BBB. Mas assim, entendeu? Agora dar importância a isso, tudo bem, não tem problema algum. Eu entendo, isso é natural, mas faz um mês. Virar isso pro resto da vida, é, não. Não, não é. é isso que eu quero, não é isso que eu estou buscando, que eu tô correndo atrás, entendeu? Não. Mas não tem problema nenhum, eu sou mesmo, gente, eu e, tava lá. E quando eu digo surfar nessa onda pós-BBB, porque você foi um sucesso junto com o seu pai, uhum. né, o Ayrton, é, e foi realmente um, um, algo inédito, porque nunca teve uma família é, não, né, foi super diferente. No, no BBB. Que já era a 18a edição ou Isso, décima 18ª. 18a edição, então foi a primeira vez, foi algo inédito. O que, que significa surfar nessa onda? Você está fazendo o que agora, além de vir em programas de rádio com comunicadores idiotas? <laughs> é, é assim. Quando você sai do programa, você tem uma visibilidade gigantesca. Porque as pessoas insistem em bater na tecla de que a televisão está morrendo, a televisão não existe mais. Mentira, gente, acorda pra vida. A televisão existe, ela é muito forte, ela é Ela se o reinventa. Rádio existe, ele é muito forte, ah, ele minha se reinventa. Novela tá bombando. Aí, tá vendo? A <laughs> é gente aí, tá agora mano. ao vivo nas redes sociais, no rádio. Então as pessoas insistem em bater nessa tecla, mas isso não é verdade. Então assim, o Big Brother, ele trouxe para mim uma uma visibilidade gigantesca, e eu tô surfando nessa visibilidade. É isso que as pessoas, ah, você agora tá na crista da onda, vai mesmo. É isso, sabe? É ser convidada para programas que eu posso falar, que eu posso me posicionar em relação a todos os assuntos, posso mostrar quem eu sou. É, Estou aqui no rádio. Ontem eu também foi super legal. Eu fui no vídeo show, fiz uma matéria, foi super divertido. E é isso, sabe? É ir no rádio, é ir no jornal, é aí na, na TV e fazer as coisas, conhecer as pessoas e surfar nesse momento. E depois. Ganhar um dinheirinho mesmo, aqui, sabe? um dinheirinho ali também. É, então Tem uma Ana, então <laughs> coisa que as pessoas sempre vão querer botar a gente numa, numa caixinha, numa uhum, etiqueta. né eu, é. eu Veras, a gente. É. É ator, a gente trabalha com humor e parece que por fazer humor a gente não pode fazer faz mais nada. Faz nada. É, é, nada. Não, é, a gente é. não tem sentimentos, é. a gente não pensa, a gente não, faz, não e... pode ficar triste. Pode fazer graça. Não. É, é, feliz, então né? é, é sempre há uma intenção limitadora de olhar a pessoa pública, né? É, e eu pula, acho que né? a nossa missão é justamente ampliar isso. isso assim, tirar é, esse, possibilidades, esse, cabe não a ligar nós fazermos isso, e... isso, essa generalização. Porque se assim, você é bom, você você vai seguir, vai dar tudo certo. E outro ainda, o, o público gosta de te ver em lugares diferentes, né? Por, é. Esse mesmo público que te coloca numa caixa, uhum. se você como profissional faz isso, muda. muda e fala assim: "Não, não, não quero não, quero sair dessa caixa". Aí você mostra uma outra coisa, o público, opa, legal bacana, ver ele também é. fazendo isso é, ela fazendo pô mas ela e se era ser assim mil e uma utilidades assim porque eu acho que o legal de, de quem trabalha nesse meio artístico de quem gosta de arte que nem a gente estava falando é você ter mil e uma características ah tá legal eu gosto muito de atuar eu sou bom no que eu faço que bacana mas poxa e se eu cantasse também que eu vou procurar cantar também. Vou estudar. Tudo bem, eu só posso ser, eu posso ser um lixo cantando, mas eu vou lá e estudo. Aí às vezes eu faço, sei lá, um teatro musical. Olha que bacana. Aí. Ah, legal, eu consegui cantar, que bom, mas e se eu fosse um bom comunicador? Vai que eu apresento um programa de rádio, tá vendo? <laughs> então, assim, é legal, sabe, você querer ser completo, você buscar ser mais do que só essa caixa, esse, Sim. essa vitrine assim, que as pessoas colocam. Olha só que legal, eles fazem humor, o rul. E você uhul. quer fazer uhul. tudo isso aí que você falou? Musical? Ah, apresentar programa de rádio? <laughs> Terminar a faculdade de jornalismo? Com certeza, não. Eu quero voltar para a faculdade. Sem... Agora não dá, que eu tô na onda, né? Sim. Não vai dar agora. Mas eu quero muito voltar para minha faculdade. Eu acho que é super importante estudar, ter um diploma e ser uma. Porque, assim, é... as pessoas sempre me perguntam isso. Ah, mas o que você quer fazer? Eu acho que. Eu gosto muito de, de conversar com as pessoas. Eu gosto de. de... De me comunicar bem. Então, ah, querer ser apresentadora, querer ser atriz. Legal, tudo muito bom. Eu já fiz teatro há muito tempo, sabe? Mas eu acho que a faculdade de jornalismo, ela vai me dar é, é, dois caminhos, assim. Me, se eu quiser ser jornalista, uma boa jornalista, eu vou ter a faculdade, eu vou conseguir. Sim. E se eu quiser ser uma boa comunicadora, uma pessoa que se posiciona, uma pessoa que fala, uma pessoa que apresenta, uma pessoa que atua, a faculdade também vai me dar isso. Vai me Sim. tornar uma boa comunicadora, entendeu? Então, eu acho que é. Importante assim, a base, eu preciso estudar, eu preciso estar na faculdade. Eu acho sala. que você já é comunicadora. Como eu disse aqui, você fala muito bem, mas <laughs> é claro que a faculdade vai te dar outra... E fora horas de voo. É, né? exatamente, exatamente. Quanto mais horas de voo, mais... Nada é, com a prática. Mais, com, mais propriedade a gente Isso. tem da, das coisas que, que a gente pensa e do que a gente pode fazer. E falando nisso, Ana Clara... É, chegou uma mensagem aqui para você, pro Lobianco, que eu vou ler também na volta do intervalo. É. Chegou uma mensagem para você, Lobianco. É? É, daqui a pouco a gente vai ai, falar sobre. <laughs> ai, que delícia! Vamos achar o dele. intervalo. Ai, ai que delícia! É, eu vou eu você. Eu, eu te disse isso para você ficar com esse gostinho. Para que na minha volta voz. do intervalo. Já se prepara. Ah, mas chegou aqui para Ana Clara, é, a Vanessa Dias, Dri Forte, Gisele Lima e Ruth Machado. E mais algumas pessoas que estão no Facebook pedindo a Ana Clara para cantar. Ai, Jesus. Pronto. Olha. Então, como eu tenho... Canta, canta. canta. gente, canta. Então, olha. Você, você canta de, de, de chuveiro ou você... Eu não canto, gente. É porque nas festas da, da casa, lá no ah. Big Brother, as músicas tocavam e eu cantava super alto eu me divertia e aí o povo acha que eu canto mas eu não canto porque assim tiveram várias festas que tinham músicas antigas e o meu pai sempre me fez ouvir músicas antigas Aqui que todo mundo sempre me pede para cantar aquela Your Love sabe aquela falaram isso no Twitter aí pronto cara eu saí da casa e todo mundo falou assim Ana você tem que ver o vídeo deles no YouTube aí eu fui abrir o vídeo dessa música no YouTube né o vídeo oficial tem, tipo assim, uma enxurrada de comentário. Eu vim pelo BBB, eu não sei o que pelo BBB, eu isso aqui pelo BBB. Olha a Ana, não sei o que. Gente, essa música é super antiga. E você acha que eu vou perder a oportunidade de ouvi-la? Não, Depois, não, não. A gente <laughs> precisa ir pro intervalo. Então, olha, tem 30 segundos pra você cantar e a gente é, vai indo é pro aí, intervalo. A, a gente vai pro intervalo com a voz de Ana Clara. Gente, eu não sei nem o que eu vou cantar, sei nem a letra da música. Essa em música vai. Dá um jeito, dá, canta a capela aí, se vira. Comunicador é cara de pau. Tipo <laughs> esse pedido que eu fiz pra você. Vai! Gente, eu não sei cantar essa música sem, sem o inglês perfeito. <laughs> não tem problema. Qualquer uma. Qualquer uma. Aí ah, vou cantar a música da Anitta que então eu cantei canta, lá. Vai. Sei lá, o que será que você tem? Só sei que você me faz tão bem. Não canso de te admirar, reparar sem parar. Sei lá. Será que é só um sonho bom? Quem sabe você tem o dom. De o que há de bom em mim amplificar o jeito que você me olha. O nosso ritmo perfeito E quando você vai embora Mas volta pra me dar um beijo Teu jeito simples de dizer Que eu sou especial Só para me convencer Que tudo é natural Au. Teu amor me faz enlouquecer Não era 30 segundos? <laughs> ei, ei, ei. Uh, <laughs> sensacional! Maravilhoso, amei! Já virei fã, a gente volta já já depois do intervalo Valeu! A música Para desbloquear as estradas e estou solicitando aos senhores governadores que façam o mesmo. O governo teve, como tem sempre, a coragem de dialogar. O governo agora terá a coragem de exercer sua autoridade em defesa do povo brasileiro. Segundo o presidente Michel Temer, essa decisão que foi tomada agora está acontecendo depois de uma assinatura que foi feita ontem de um acordo entre representantes dos grevistas. E do governo federal para colocar fim a essa paralisação, só que o fim da paralisação não aconteceu. Hoje continuam as paralisações em todos os estados, também no Distrito Federal. É o quinto dia de greve. As interdições, na verdade, só aumentaram no país inteiro. E por isso, então, esse endurecimento do discurso e agora essa decisão de uso das Forças Armadas para fazer a desobstrução das estradas. Marcos. Obrigado, Ellen. Eu não sei nem se a gente repercute isso, porque tava tão bom o papo, tava tão divertido. É, pois é. Eu acho que eu vou deixar passar isso aí. Obrigado, Ellen. Qualquer novidade, é, caso o Temer volte a, a ser durão, é, você fala aqui com a gente. Obrigado, tá? Pode deixar, demais. É mais. É, vamos endurecer. É. Ai, bom, vamos. Chegou e-mail pra você, Lobianco yeah. hey. Eu não sou esse fenômeno de seguidores. Que é a Ana, ah. Mas eu tenho poucos e bons. Ah. Eu vou postar foto com a Ana Clara hoje, que é pra dar uma bombada e no Eu meu também. E eu também. Seguidores da Ana, o Insta, falo, Pimentas, sigam. Pimentas, eu falo essas besteiras aqui, mas no fundo são caras assim. bem, Só gente. quero carinho. É. E eu que adoro Pimenta. Eu quero ah, Eu adoro pimenta. Pronto. Todos os Barato, sim. <laughs> Meta Malagueta etc. Ó, meu nome é Rodolfo, não o meu, o do e-mail. Certo. É, e sou de Brasília. Queria saber do Lobianco como está sendo fazer a novela. E você está hilário na pele do Clóvis. Que núcleo divertido. Ah, pô, obrigado. É, tô amando fazer a novela. Foi um convite muitíssimo especial do autor da novela, que eu considero isso uma coisa muito chique. É Quando chique o, autor, é o autor te liga e fala quero que você faça. Você pode novela. falar Olha. é um presente do autor. Um presente do autor. <laughs> eu tava você falando pode. outras coisas para evitar isso. Entendeu? <laughs> Mas de fato o João ele é um gênio, é o cara dos mais cobiçados é, né? da pra dramaturgia para se trabalhar e me deu de, de presente esse personagem o Clovis Falcão que é o máximo. A família Falcão é o máximo. Eu já chego filho de Arlete Salles, José de Abreu. que inclusive fez aniversário ontem. Zé, um beijo para você e, e também para nossa diretora Maria de Medeiros. Um beijo, de Maria. Médici, beijo. E irmão do protagonista, que é Emílio Dantas. Vladimir Brista que é um cara de pau, que é o faz o Remy <laughs> e também do Armando Babaioff. Então eu tô muito feliz, muito bem cercado. Estamos trabalhando com alegria e a novela estreou bombando. É, a novela é um Foi a, assim, a primeira semana foi incrível e agora ontem começou a segunda fase da novela, bombou também. Então tá, tá todo mundo muito satisfeito com esse trabalho e eu lá no meio junto, feliz. E a sua primeira novela, né, Lobianco? A primeira novela. Eu fiz já televisão, eu já fiz bastante. Mas eu fiz muita coisa na TV a cabo, principalmente. Na, na Fox, depois no GNT, no Multishow, é, Valentins no clube. Valentins que é um sucesso, é foda. Sucesso. E é, eu... Pô, eu tenho muito orgulho desse trabalho. As crianças amam, amam, é. amam. O público infantil é assim. Gente, eles eu... adoram uma pessoa doida. <risos> <Eles> <risos> adoram! E o meu personagem é um, é um cara super do mal. Um assim, vilãozão horrorosas não tem escrúpulo nenhum mas eles amam e, e o respeito do público infantil na ah, abordagem, eles são no carinho é, criança eu eles, amo eles quando eles gostam eles, eles assistem 20 vezes é. eles não assistem uma vez já querem o próximo então dá vontade de largar tudo e trabalhar trabalhar para criança, criança. Ah, é muito legal criança tem uma fidelidade então é. É. quero mandar um beijo para todos é. todos os meus pequenos fãs de Valentins mas de fato é a primeira novela e eu queria Viver uma experiência uhum. como essa intensamente, estreando dessa forma, né, com esse porte. E estou muito feliz, muito realizado. Vai ser um 2018 aí de muito sol para mim e para todo mundo. Maravilha. E nesse momento, novela, é, obviamente teve que dar uma pequena pausa. Na, no porta dos fundos, né? Então, Isso sucesso é. que você já faz há quatro ou cinco anos ou não? O porta, o porta cinco, tem anos, cinco, né? cinco anos. O porta tem cinco, né? tem cinco, eu tive o prazer. da vai, vai faz seis agora. Vai em fazer 2018. seis. Mas é a gente sabe, né? Assim, o porta é, é, é meu DNA, sabe? É minha minha casa. No momento nenhum. O porta foi um trampolim para eu fazer outras coisas. Sim. Nem pensar. O porta é é como eu sou reconhecido, as pessoas, quando vêm falar comigo, ah, falam do Porta. É. Nossa, e falam, ah, que legal mais. que você agora está uh -huh. fazendo isso, que legal é. que eu estou te vendo. Mas o Porta é uma referência muito forte. Eu sou muito grato e, sem querer fazer trocadilho nenhum, é, deixo as portas abertas. Sim. Eu sinto que as portas <laughs> estão sempre abertas para mim. Porque a gente viveu muito intensamente uma coisa... Muito forte, né? O é, Porta acho, dos Fundos é, é especial para todo mundo, né? Para quem ficou, quem está há cinco anos, seis anos como você, eu que fiquei dois anos, os dois primeiros também, é. eu carrego isso de uma forma muito especial. Eu acho especial que para sempre vida. a gente vai carregar é. isso, essa marca, assim como outras gerações de atores da do TV Pirata, do, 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 enfim, do caceta. Eu acho que a gente vai levar esse selo. De nobreza, voltando a falar de nobreza. Was? Do humor para sempre. Mas é, realmente, eu tô. tô... Eu esqueci o que eu ia falar. Estou emocionado. Ah, não, lembrei. É porque a gente né, a gente a trabalha muito, né? A gente estava falando isso agora. A gente é acostumado a fazer dez coisas ao mesmo tempo. Três peças, um filme, uma série e tal. E esse ano eu escolhi. Não fazer dez coisas ao mesmo tempo. Eu estão fazendo duas coisas ao mesmo tempo. Que já é muito. Que já é ah, muito, isso. Mas, mas a novela é uma coisa que. O é buraco é. e é a, que é a novela. É muito tempo, né? é, e é o ideal, assim, o ideal para um ator é que ele possa, naquele período daquele trabalho, é se dedicar ao estudo é. daquele personagem, ficar com aquele personagem na cabeça. Então, é, eu me, me dei isso para também corresponder a, a esse convite, a essa expectativa do público, da melhor maneira possível e, e... E tô muito feliz. E, enfim, tô feliz de estar tá aqui. E o ah, time tá indo tô bem. Eu quero eu tô todo muito feliz. <laughs> feliz. Tá todo tá, feliz, tá Tô Todo feliz, né? alegrinho. O é importante é que a gente continue no grupo de WhatsApp do Porta, dos fundos, né? Esse aí, esse dá trabalho. Esse dá trabalho, mais um grupo do WhatsApp. Mais o nosso grupo, né? Só, só amor, assim. É muito gostoso, a gente, é muito divertido. Você assim. se ama muito, né? Você me ama? Eu te amo pra caramba. Eu, eu também. Você sabe Ai, disso. Lindo. A gente precisa marcar queijos e vinhos lá em casa. O é isso amor externo. Né? Vamos lá. marcar. É. Piscina, porque vai começar um puta de um frio agora? Que aí e é... o frio do Rio de Janeiro, Aquele... ele pega a gente de nossa, jeito, Nossa, gente, passa é passo mal. Tem um golpe de ar ali na barra, né? Nossa, nossa, nossa. gripa Tudo na hora. Ah, e falando em internet, Ana Clara, canal de YouTube, você deu uma bombada com ele agora após bbb ou você sempre teve? Não, eu tive, porque eu, na verdade, eu era eu fazia Vine. O né? que, que é Vine? Vine Desculpa, era um aplicativo sou... que faz tempo já. Era um aplicativozinho que tinha no, no, na internet que você fazia videozinhos curtos de seis ah, segundos. Ah, Claro que eu lembro demais. Fico, durou, durou pouco. Durou. Durou Só pouco. Só que o pouco que ele durou, eu entrei, fiz um perfil lá e comecei a fazer brincando, assim, tipo, ah. Um aplicativo como outro qualquer. sim Fiz brincando, mas o pessoal começou a compartilhar, comentar e compartilhar, e comentar, e compartilhar, e comentar. E aí, no Vine, eu cheguei a ter 400 mil. Que na época era muita coisa. Nossa, é ainda é muita é. coisa. Eu é porque acho. agora... Eu tô, é, e agora eu tenho 6 milhões, agora, sabe? É, é, milhões. é então, é, é, eu ainda é não conseguia assimilar isso também. Na época, eu também não assimilava 400 mil, imagina agora. E aí, daquilo, a gente falou assim, pô, a gente tem que... Levar isso para algum lugar, porque na época o Vine foi um fenômeno. Tipo assim, todo mundo ficava vendo, todo mundo compartilhava no Facebook. Então foi assim, uma febre. E a gente fez o canal no YouTube. O canal, o Quem Nunca, já tinha parado fazia tempo. Fazia bastante tempo, assim. Muito antes do Big Brother. Eu acho que ele parou, assim, em 2016, 2015. Por aí. Mas fez e bombou quando eu saí. Eu vi, tipo assim, tem vídeos com um milhão de visualizações. Eu falei, gente... Eu não acredito que esse povo viu isso. Mas eu vi, vi vídeos antigos que atingiram agora essa é, marca? Vídeos antigos, vídeos de. Tipo Mas assim, você tá atualizando atualmente? Ainda... Não, ele não continua, então, não, esse canal. Ele parou em 2015, por aí, 2016. Aproveita, menina, faz agora o canal. Pois é, bota de... não, agora não. Tem mais tempo, não, né? Não, nem posso fazer YouTube né? agora. É. Então, assim, eu tive o meu canal também, que eu fiz em 2017, eu acho no início de 2017, que eu postei um vídeo. E o povo começou a achar esse vídeo, e todo mundo assistir esse vídeo, e compartilhar esse vídeo, fala falar, gente, a Ana Clara já existia antes, olha aqui. <laughs> Aí todo mundo veio, compartilha e comenta. Alguém Faz um apelo para os caminhoneiros e para o governo. Isso, é, você, é de é. repente você Você vê repente, pode resolver isso. De repente é você que tá gente, faltando. Manifestação na internet já. Hashtag o após caminhoneiros. Vambora. Sobe a tag. <laughs> Sobe a tag que já tá subida. Alguém, alguém mandou uma mensagem aqui, o Léo Trota, pra você, mora em Boca Raton, na Flórida. Tem gente ouvindo a gente na Flórida. Que massa, Olha mano. que legal. Que aplicativo. Ou então pelo Facebook também. ó Ele acompanhou o Léo Trota e torceu pela família Lima. Uma pergunta, é verdade que você já estaria escalada para uma próxima novela? Gente, eu estou escalada para tantas coisas que nem eu sei. Vocês imaginam, <laughs> esses dias eu li na, no, na internet que eu vou ser a nova repórter do video show. Você fez um negócio Mas no video show essa sabendo. semana, não fez? Fiz, fiz. Foi super legal, foi ao ar ontem. Foi super legal. Fiz uma, uma matériazinha pequena para eles, dando um passeio aqui pelos estúdios do Globo. Foi super divertido. Mas as pessoas especulam sobre tudo. As pessoas lêem essa imprensa de Twitter, né? Isso, uma... <laughs> sobre tudo e tudo vira uma realidade que não é verdade. Contrato mesmo aqui. ali, ó. Preços, cadê? É. Ninguém ah, veio falar preço. nada é. comigo. E aí já falaram que eu vou estrear em janeiro, verão 90 graus. E que eu vou ser repórter do video show. E que eu vou fazer a novela da Gina. Eu vou fazer verão 90 graus. Será que você vai ser meu par? Gente, não sei. <laughs> Provavelmente. Sim, segundo as pessoas, vou, inclusive as pessoas falam que eu vou fazer novela e que eu vou fazer par com todo mundo. Falaram Olha, que eu vim aqui assinar um contrário. Par com contrário. todo mundo? ei par com é, todo mundo? Eles me botam de par, falam, ó, oh, Ana Clara vai ser protagonista, vai ser par com fulano. Ó, oh, Ana Clara vai estrear a próxima malhação par com fulano. Eu falei, <laughs> gente, mas eu não, é, não sai tô Sai cada sabendo. coisa na internet eu não tô também. Sabendo. Eu quando eu fiz, eu fiz agora 20 dias, no início do ano, 20 dias de férias do nosso querido Otaviano Costa no vídeo show, no, na semana seguinte tinha saído assim, Marcos Veras passa por uma bateria de exames e cursos para... Gente, falaram, exames? Falaram que eu vim aqui. Falaram que eu vim aqui. Tipo assim, e pior é que, gente, isso é vergonhoso. Imprensa com prestígio, sabe assim? Gente que tem credibilidade. Ana Clara vai até os Estúdios Globo assinar contrato, que foi assinado por Galisteu e Grazi. É, Ana Clara foi aos Estúdios Globo fazer teste de novela e... Os produtores de elenco dizem que ela tem uma grande chance de entrar. Gente, eu. Eu não vim aqui fazer essas coisas não, Daqui tá? a pouco vão dizer que é, você veio na Rádio Globo dar uma entrevista. Pro Marcos Vera no palco de almoço. Olhando, gente, fala, para! Quando a gente sabe que tá tudo gravado e que gente, nem é ela que tá falando. Pelo amor <laughs> de... Porque, inclusive, a internet diz que eu cobro 35 mil reais por uma presença VIP de duas horas. E aqui você fez um preço ótimo pra gente. Um Quanto foi ótimo. aqui? Aqui foi só 22, 22 Deus, mil. O preço ótimo, com nota fiscal, pagando imposto, Oi, e foi etc. Foi ótimo, gente. Olha só, tem, sim, sim. temos um quadro aqui no programa. Que aí eu vou pedir também a ajuda da nossa querida Raquel Canabarro, é, psicóloga. Que é um, um, um programa, um, programa não, um quadro chamado Consultório Sentimental. Que lindo. Não é fofo? Graças a ah, Como se a gente gostei. tivesse equilíbrio para dar conselhos. <laughs> para alguém. <laughs> <laughs> para alguém. Mas enfim, vamos tentar. Está na hora do Consultório Sentimental. Consultório Sentimental. Oi, Marcos, tudo bem? Ó, chegou a hora de abrir o consultório aqui. Se você tem algum, alguma questão sentimental, quer tirar uma dúvida, ouvir um conselho, mande a sua história para o e-mail papodealmoço@radioglobo.com.br. Oi, Marcos, tudo bem? Geralmente a pessoa não quer se identificar. Esse aqui não se identificou, só perguntou se tá tudo bem, tá tudo bem. Meu caso é meio complicado. Eu tenho 20 anos e estou apaixonado pela mãe do meu melhor amigo. Cancela. Eita! Eita. Ela tem 36 foi mãe jovem, é separada e eu sou louco por ela e sinto, ou talvez é viagem da minha cabeça que ela me dá uns moles também mas como rola, rola... Ai, ele... opa mas olha, como... se eu não conhecesse o Marcos e Velho... <laughs> já que era eu sem ele... querer é, falava... ah, ele errou mas... Mas... mas como rola um código de honra entre amigos, é meio proibido pegar a irmã, quanto mais a mãe nem sabia desse código. Eu também tá? não tô E o cara é muito meu amigo, quase um irmão. Eu devo continuar alimentando esse sonho ou devo esquecer? Afinal, perder a amizade dele tomar um toco dela e ficar até, até sem o amigo? E aí, o que, que eu faço? Gente... Não... Olha, eu acho que o amor, quando ele vem... <laughs> Acho que ele, ele anda assistindo muito Américo Pai. Não tá, não tá regulando bem. Ele vem sem fronteiras, ele leva a gente de um jeito, né? Que, não é? Que a gente perde o sentido, perde o juízo. Ah, e você vai sendo levado. E, e vai sendo levado, e já vem o sotaque. E já vem o Sotaque de segundo sol, de Clóvis. É. Bom, e, só que o que eu acho que quando a gente tem 20 anos, a gente tá mais vulnerável, mais a flor da pele. É. é, eu acho que daqui a pouco ele, ele pesaria melhor aí a situação. Até porque eu acho que, que é, a gente tem que ter cuidado, muito cuidado com as relações, né? Ele é amigo, Ele tem né? uma, um amigo. Ele é. considera quase um irmão, né? Como é, ele tava falando. Nenhum acho amor que é vale maior a que a pena, amizade verdadeira. Não vale a pena arriscar uma amizade por uma coisa que ele nem tem certeza se... Tá sendo correspondido e tal. E parece um pouco aquela coisa da, da professorinha, né? É. Da professora, Sim. que é a pessoa pela mais velha, né? né? Que tem. Quem nunca se apaixonou que por uma professora. Que tem uma fant... É, quem é. nunca se apaixonou por uma professora, que nunca se apaixonou pela irmã mais velha do seu amigo. No caso, ele se apaixonou pela a mãe. Pela mãe, mas, né? Por outro lado, de 20 para 36 é muito pouca a diferença, é. É, é. é pouco, é pouco. Acho que a questão aí é mais amizade. Mas, é. mas. É... Aí é, é não é, né? Porque também... É de, muito diferente, assim... De 30 é. e poucos pra 40 e poucos, talvez a diferença... É, emocional? Emocional não seja tão grande quanto de 20 pra 36. É, isso que, é que eu, eu acho. É, um, é, é o que, que, é que eu falei, eu, eu, é, eu, eu não acho. sabia falar <laughs> direito. Com 20, <laughs> eu, com 20 <risos> anos <risos> eu tava... Já se apaixonava. É, eu ah. acho que, que você, anônimo, querido... Tem que amadurecer mais. Uma pessoa de 36 anos tem uma vivência que você não tem. Às vezes vocês vão passar por problemas que são demais para a sua cabeça. Eu com 21, ó, tão mais velha. Não, tô brincando. <laughs> Mas a gente não tem noção das coisas, gente. Com, com 20 para 36 é muita coisa. É porque eu acho que é muito engraçado. Quando você é mais novo, um ano faz muita diferença. De é. 14 para 15 você cresce muito. De 15 é. para 16 você cresce muito. 20, você já passou por muita coisa. Deveria, pelo menos, ter trabalhado, estar tá, tá estudando, estudando. Legal, é, numa faculdade. É esperado, isso, né? é esperado mas para 36 eu acho que é uma diferença muito grande de vivência mesmo. É, paixões vão e vêm e vão é. acontecer outras na vida dele, mas eu acho que realmente as relações são as é. que ficam. Meus amigos de, dos 20 e poucos, 16, são meus amigos até hoje. E as paixões ficaram lá atrás. Hoje eu morro de dia. Eu falo, meu Deus do céu. Ridícula. Eu era muito doido. É 20 eu 20 ficava anos, sofrendo né? por aquilo. Entendeu? Eu então, acho que é normal. que ele Bota isso viver. aí na balança. É, é normal. É, ele pode é, vai, vai passar, passar. Né? conversar com o amigo dele, explicar o que, que tá acontecendo se ele tiver vale vale sondar o amigo vale né sondar, Cara, tua que mãe que é que que tá gata Jesus não, não manda, manda, manda essa não, não vai assim, gostar, mãe. mãe falou de mim hoje sua <laughs> mãe acha Ei, de mim é. não é por nada não mas tua mãe já comentou sobre mim ah, então é ó fica aí a dica é. para você é, ou seja a gente eu estou com o lobianco as relações são os mais é o mais importante é. então cuida aí do, da amizade com seu amigo amizade e vale mais. dá e dá uma olhada aí ao redor se essa mãe realmente vale a pena ela tem idade para ser sua mãe <laughs> pois é. Acaba de sair uma fofoca aqui, ó. Ana Clara canta ao vivo com a Anitta na Rádio Globo. Ah, muito bom. Vamos ouvir, tem aí? Sei lá, será que você, tem? Amigas. Amigas, sei. Que você me faz tão bem. Mirar, tá vendo? Vivo na Rádio Globo, que chique, hein? Isso não existe em lugar nenhum, hein? Ela deu uma passada aqui rápida, já foi, minha amiga querida, gente, que dia. Gente, e assim época. eu vou me despedindo. Muito obrigado pela presença. Eu amei vocês aqui, adorei ah, o obrigado. programa. Ah, ótimo. Lobianco foi maravilhoso, como sempre, tava morrendo de saudade. Morrendo de só assim pra gente se encontrar ao vivo. Só, ao vivo, falando Por... monte de bobagem. Temos que marcar queijos e vinhos em breve. Com certeza. Tá? Sucesso em Segundo Sol. Amei, assistam um ao Segundo Sol, que tá muito legal. E chega lá no buraco hoje ou qualquer sexta-feira. Eu estarei lá de braço abertos, vou encher vocês de purpurina. E aproveita e vai no Instagram do Lobianco, que é Luiz com S. Luiz com S Lobianco. Luiz Lobianco. Tem vai promoção lá, lá do... vai lá e me segue, tem promoção, hum. tem pra mocinho. É, e quem quiser. <risos> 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 Mentira! Você eu... tava indo não, tão não, bem, não agora. Não precisa mais me seguir, não, tá? <laughs> Desculpa, não precisa mais me seguir, não. Vou fazer uma pausa pra pensar. E quem quiser seguir Queira. a Ana Clara também, o Instagram dela é arroba OmarcosVeras. <laughs> você segue lá. <laughs> Mentira, meu Instagram é facília, Ana Clara AC. Ana Clara Obrigado, Ana. Sucesso aí. Obrigado. É, surfa bastante na onda pós-BBB, que te traga muita sorte nos Amém. próximos projetos que virão. Obrigada, obrigada. Tá bom, obrigado mesmo. Raquel, muito obrigado pela presença, pela obrigada. primeira vez, Foi um primeira super, de muitas. É um super prazer estar aqui com vocês. Muito divertido. Obrigado. Muito bom. E a você que acompanhou a gente pelo smartphone, pelo Facebook e principalmente no dial da sua cidade, muito obrigado. Desejar para você um excelente final de semana com combustível, se, se Deus, Deus quiser, quiser, que as coisas voltem aos poucos ou rapidamente a serem normalizadas é a minha torcida e que e todo o meu apoio aí aos nossos queridos caminhoneiros e, e é isso. Excelente final de semana. Segunda-feira tem Léo Jaime aqui no papo de almoço a partir do meio-dia ao vivo. Eu tô indo embora. Tchau, fui. Beijo. Valeu. Papo de almoço. Papo! Cinco cabeças, mil. mil assuntos. Papo de almoço. Rádio Globo. Já pensou em aproveitar o final de semana sem precisar tirar o carro da garagem? Pensando nisso, a Rádio Globo se juntou a Cabify para te ajudar a curtir esse momento. A